Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi. Olá, fofuchas e fofuchos, tudo bem? Eu sou Natália, sejam todos bem-vindos ao canal Artes da Nath. Eu quero já pedir de antemão para vocês, quem ainda não é inscrito, que se inscreva aqui no canal, que dê um curtir nesse vídeo e que compartilhe também com seus amigos para estar ajudando na divulgação do canal. Só um momentinho que tem uma mensagem no meu WhatsApp, eu vou ver quem é. Prontinho, já coloquei meu celular no silencioso para não incomodar. Então vamos continuar. Esse aqui é um molde da fogueira. Eu vou deixar disponível no blog, o link estará na descrição do vídeo, é só vocês clicarem que vocês serão direcionados automaticamente para o blog para pegar esse molde aqui, tá bom? Aqui eu já adiantei os moldes cortados. Deixa eu falar com vocês. Duas partes de cada molde. Então eu cortei aqui e deixei um aqui para vocês verem. Que eu queria ressaltar que não risque o EVA com caneta ou lápis, porque mancha o seu trabalho. Vocês risquem com um palito de churrasco, com um palito de unha. Aqui na câmera não tá dando pra ver, mas eu risquei com um palito de unha para não ter que ficar marcado de lápis e de caneta, que fica um trabalho feio depois que corta. Aí depois é só seguir o risco que você fez com o palito. Eu não sei se tá dando para vocês verem aí, mas eu espero que esteja dando, que eu troquei de câmera. Troquei não, né? Eu voltei para minha outra que eu gravava antes, que eu estava gravando com o celular, mas aí a memória é ruim. Eu também utilizei para dar um sombreamento nas peças o giz pastel oleoso. No amarelo eu usei o laranja, o giz pastel laranja. No vermelho eu usei o amarelo. E no laranja eu usei o giz pastel vermelho. Eu só vou fazer nesse aqui para vocês verem, nesse que eu acabei de cortar. Esse daqui, giz pastel oleoso, que eu utilizei. Eu vou pegar o amarelo. Eu vou passar nas bordas e vou espalhando para cima com o dedo. Se vocês não tiverem esse giz oleoso, vocês podem estar fazendo também com canetinha, que dá super certo também. Dá uma espalhada com o dedo para suavizar. Muito fácil, gente. Essa fogueirinha aqui é muito fácil. Vocês podem estar usando como centro de mesa, ou pode estar dando como lembrancinha mesmo, botando docinhos dentro. Eu vou colocar um saco de pipoca, aquele saquinho de pipoca docinha, que é vermelhinho, manchei minha mesa. Pronto. Eu vou colar agora o amarelo por cima do vermelho. Eu estou utilizando a cola instantânea aqui, porque o meu dedo está machucado e eu queria utilizar a cola quente. Para esse tipo de trabalho plano assim, eu prefiro usar a cola quente. Mas como meu dedão está machucado, eu não vou aguentar apertar o gatilho da pistola. Ó. Muito simples, é só colar um em cima do outro. Vou fazer a mesma coisa com esse. Pouquinha cola. Vou dar uma espalhada aqui. Aqui.
Eu tô usando a cola instantânea da Tech Bond, que eu gosto muito dessa. Que é o 725 ou o 793 que eu gosto. Pra tira, eu vou precisar de 8. Deixa eu conferir se é 8 mesmo. É 8. Irei precisar de 8 tiras enroladas. Eu cortei um tamanho de 22 centímetros de comprimento por 4 de altura. Eu vou dobrar ao meio, vou pegar a tesoura e vou dividir em 2. Agora eu vou enrolar, passar um pouquinho de cola aqui. Vou dar uma enrolada no meio. Acho que não passei cola o suficiente. Não passei. Vou dar uma enrolada no meio. Vou virar de novo. Eita. Grudou. A cola gruda demais. Agora eu vou passar aos poucos assim na ponta para não ter que vazar, porque essa cola aqui é bem líquida. Ó, eu passei demais agora. Agora eu não passo de menos, eu passo de mais. Então ela está saindo. Pronto. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, com a outra tira. Gente, tô falando tudo enrolada. Toda vez que eu gravo, eu tenho que gaguejar, eu tenho que falar errado. Como sempre, não passei cola suficiente nessa parte. Eu espero que vocês estejam entendendo. Ó, vazou um pouquinho aqui. Não repare a bagunça na mesa, se caso estiver aparecendo, porque eu estou iniciando com biscuit e estou fazendo a minha primeira encomenda. Estou fazendo Chaves, a Chiquinha e o Kiko. Eu não vou gravar o vídeo para vocês porque eu aprendi vendo vídeo de uma outra pessoa no YouTube, então não acho certo copiar o vídeo assim idêntico ao de outra pessoa. Deixa eu mostrar pra vocês como é que está ficando. Rapidinho, gente. Olha que gracinha. Eu já finalizei. Finalizei não, só falta os cílios e a sobrancelha do Kiko. Agora eu estou fazendo Chaves. Ó. Eita, balancei vocês. Isso aqui é a cabecinha do Chaves. Ainda não fiz a Chiquinha. Mas o Kiko está uma gracinha. Falta a sobrancelha e os cílios. Quando tiver prática assim no biscuit, eu ensino a vocês outras coisas que eu irei criar. Eu vou cortar a pontinha aqui para ficar igual dos outros tamanhos. Pronto, tirei a pontinha. E também vou precisar de um quadrado 11 centímetros de comprimento por 8,5 de altura. Eu vou posicionar, vou pegar 2 tiras assim. No caso, isso aqui é a lenha, né? No caso, vou pegar, vou posicionar assim. Vou ver, vou passar cola. Posicionar bem rente. Uma coisa com o outro. Tá, essa emenda para dentro. Essa cola aqui cola tudo. Os dedos vivos cheios de cola quando uso ela. E eu tô com medo de pegar no meu dedo cortado e queimar. Nossa, deve ser uma coisa terrível. Pronto, colei assim. Desse jeito. Agora eu vou pegar mais 2 e colar por cima dele. Não precisa passar cola em tudo agora, só aqui na ponta. Posiciono.
Fazer a mesma coisa com o outro. Pouquinho aqui, pouquinho aqui. Takes the cow. Hi ho the dairy-o. The nurse takes the cow. The cow takes the dog. The cow takes the dog. Hi ho the dairy-o. E assim eu vou fazendo, ó. Agora eu vou colar nessa posição por cima desse. The dog takes the cat. Agora também não precisa passar cola em tudo, só na ponta, Dairy-o. The dog takes the cat. alinhando com o outro de baixo. The cat takes the Deixa eu mostrar pra mouse. vocês. Hi ho the dairy-o. Desse jeito assim. Takes the mouse. Vou fazer a mesma coisa desse lado. The mouse takes the cheese. The mouse takes Ai, fica linda essa fogueira. Acho lindo. dairy-o. The mouse takes the E vou colar as duas últimas na mesma posição da outra de baixo. Assim. Hi ho the dairy-o. Um pouquinho de The cola na cheese ponta. stands alone. Hi ho the dairy-o. The cheese stands alone. Já estamos com mais de 866 inscritos no canal, gente, estou muito feliz. Quando eu vi que eu estava com 9 inscritos, nossa, foi que descolou. Foi uma felicidade tão grande quando eu tive 9 inscritos. Parecia que eu estava com 1 milhão. Já pensou se eu chegar a 1 milhão de inscritos? Nossa, gente, é um sonho ser realizado. Nossa, deve ser uma felicidade imensa. Imensa, imensa. Ó, já está finalizado essa parte. Agora com a fogueirinha, o foguinho que nós colamos, nós vamos posicionar aqui, ó, com a sacola. Ou você pode colar do lado de dentro, ou do lado de fora, ou do lado de dentro. Eu vou colar do lado de dentro. Vou passar a cola só aqui nessa parte aqui, ó. Boca. Meu pé tá coçando. Vou posicionar aqui. Vou fazer a mesma coisa com o outro lado. Vou passar bem no finalzinho aqui. Deixa eu ver se não foi. Minha cola tá acabando. Eu estaria precisando de uma parceria, né? Porque não tem ajuda com nada, né? Uma parceria aí seria muito bem-vinda. Marcas aí, qualquer marca, se quiser estar me dando um apoio, eu ia agradecer muito. Tá bom? Eu tô andando meio cara de pau ultimamente. Bom, gente, assim está finalizado. Ó, parte de baixo que imita a grama. Gente, achei lindo, lindo demais. Aí o que você pode fazer? Eu ia botar um saquinho, dentro de um saquinho de celofone. Alguma coisa assim, gente, celofone. Eu sei que não se fala celofone, é outro nome, que é tudo com A, mas não tá saindo, então vai celofone mesmo, tá bom? Já que eu não tenho aqui, eu tava com preguiça de fazer pipoca e botar nesse saquinho. Eu tinha essa pipoca aqui, que é bem maior do que minha fogueira, só para fazer uma demonstração para vocês, que vocês podem estar fazendo uma fogueira maior se eu ampliar o molde. E tá colocando esse saquinho de pipoca aqui dentro, tá fazendo pipoca mesmo, que eu tava com preguiça de fazer. Aí eu quis fazer logo esse vídeo. Você pode estar botando aquela pipoca dentro do saquinho, transparente, como eu falei pra vocês. Mas isso aqui é só para demonstração, tá, gente? Vocês podem estar fazendo maior o molde e utilizando esse saquinho também de pipoca, tá bom? Ou se vocês encontrarem esse saquinho menor também, não tem problema. Isso vai de acordo com o gosto de cada um. O molde estará no blog, só para lembrar, e a lista de materiais também. Isso aqui foi um vídeo bem rapidinho, assim, eu espero, só para estar demonstrando para vocês como que eu fiz essa fogueira, tá bom? Um grande beijo. E não se esqueça de se inscrever no canal, de dar um curtir e de compartilhar com seus amigos nas suas redes sociais, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! The dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho, the dairy-o, the cheese stands alone.